tudo bem com você? Se você não me conhece, eu sou a Dani, seja mais que bem-vinda. Hoje eu trago pra vocês um jogo super legal, mas já vou avisando, baixem os áudios e cuide com o fone de ouvido, porque tem muito grito, tá? Será que a gente conseguiu sobreviver a um super monstrão que tenta pegar a gente o jogo inteiro? Eu tenho certeza que vocês já viram esse jogo por aí, mas é o seguinte, vai ter codiguinho para os dois melhores comentários. O jogo é Dead by Daylight, mas o codiguinho é do Free Fire, então deixa muito comentário e deixa o like, galera, se vocês querem a parte 2. Eu tô ficando um pouco triste, porque vocês não estão deixando like no meu vídeo. Então, galera, deixa o likezão aí, não custa nada e me ajuda de montão, tá? Beijo e se divirtam, porque eu tenho certeza que vocês vão adorar esse jogo. Tá tocando uma música aqui, tô com medo. Meu coração tá acelerando. Ui, ah, entrei no sonho de novo, né? Preciso o negócio dele. Ah, estourei o negócio. Mano, eu escondido, velho. Ele deve ter alguma habilidade que, sei lá, enxerga os outros, sente o cheiro, sei lá, mano. Sente o cheiro. Não, não é possível, cara. Tô indo aí, Freitas. Eu tô do lado de um gerador aqui, tropa. Nossa, tá tenso fazer gerador. Deixa eu não tá perto. Ele correu. Calma, Freitas. Tô indo, Freitas. Ele tá longe, tá longe. Tá comigo. Boa. Vai. Já aplica o vazar. Mano, me cura aqui mesmo. Acho que dá tempo, Dani. Dá tempo, vai. Fica parada. Ai, meu Deus. Meu Deus, que susto. Meu Deus. Socorro. Dani, vamos nas tuas costas. Pega as tuas costas nesse sentido e vamos aplicar o vazar. Vazare, Dani. Depois calma, a gente volta nesse mesmo... Meu Deus do céu. Você precisa ser curada? Não, vamos aqui, ó. Nesse daqui, ó. Mata lá pro outro lado com ele. Ai. Tá, tá. Ah. Concentra, respira. Tá vindo, Dani. Não, vai. Relaxa, ele vai. Vai. Acho que ele vai vir nesse aqui. Eu caio. Até ele pendurar mais, a gente quando recupera. Ele tá vindo pra cá. Vem! É pra cá, Dani. Confia, ele tá indo pra cá. Já viu, hein? A outra estourou o gerador do lado. A Dani não dá, cara. Eu fiquei com medo. Calma. O que tava no gerador? Teve um que estourou o gerador do lado. Não, a Dani não dá, cara. Estourou o negócio do lado. Eu já vou te curar essa parada. Tô no sonho. Ele tá do meu lado! Melhor curar. Eu não sei o que esse sonho faz. Eu não sei o que. Vou te acordar. Oxi. Ah, eu esqueci que esse tem coisa. Que chato, cara. O cara me pegou no pulo. Ele pulou a janela junto comigo, cara. Adoro o beijo na boca. Sabe de quem que ele tá atrás? Não, tá atrás de onde tem dois. Ele tá usando o gerador? Quem é que tá... Oma! O quê? É tu mesmo, eu tô vendo teu bonezinho. Você que tem essa pinta especial. Vem aqui, mano, eu vou morrer, não é possível. Vai lá, salvar. Não é você não, quem é que tá usando o gerador? Ô, Ice! Eu tô aqui, cara. Tá comigo, tá brincando, é pegadinha. Ninguém salvou o Freitas? Tô indo lá, Dani, morri. Mentira. Não, é o Ice. Calma. O Ice. Calma, tá tudo tranquilo. Adoro o beijo na boca. Mano, a Dani caiu, ele saiu daqui e foi pra Dani. O Ice, tem três companheiros jogando. Calma, eu aqui, chegando. Calma, tá tranquilo. Mano, eu fiquei por um fiapo. Ice, eu te odeio, não adianta voltar agora, eu te odeio pra sempre. Cadê? Meu Deus, que seja. Nossa, um killer. Opa, assim tem alguém do meu lado, é tu, Dani? Uhum. Tô sozinho, tô perto do portão. É, Dani, vem cá, Dani. Uhum. Tá, eu preciso de tem café? Não tem nem mapa, né? Você sabe fazer café? Sabe, Freita? Oi? Sabe fazer café? Sei. O que mais você sabe fazer? Eu peço pro meu pai fazer porque o dele é muito gostoso. O que mais você sabe fazer? O meu fica, às vezes, hein? Muito... Sem açúcar, às vezes muito doce. Ou sabe. Não explode. Mas tá num... Relaxa. Mas tá num 70% aqui, mano. Caraca, esse aqui... Errou, hein? Esse aqui fica invisível. É um invisível. Ah, nem ferrando. Nossa, ele é muito roubado. Ele porta, mano. Ai, meu Deus. Estourou o negócio. Ai, meu Deus. Ele é invisível, ele não aparece, tá? Não me diga. É bom que ele teleporta e aparece, ele tem um delay aí. Vamos, para de brincar com as caveirinhas, você só fica aí me usando me abandonando. Eu não consigo correr com esse tempo aí. Dependendo do killer, tu não corre não, viu? Eu só vejo a sombra, ele passou aqui perto. Oi, Leonardo, tudo bem contigo? Eu quero estar contigo, hablar contigo uma noite louca. Dani, pega a visão, hein? Ah, yeah. No te sepiaras. Ah.
Sim. Demi Coelho, pô. Deus, acho que eu vi ele ali no outro gerador. Tu viu das Mirira? Sim. Meu gato tá nervoso. Ó, sim. Ah, bateu o sininho. Não sei, põe ele morrer. Ô, nossos amigos em torno a correr perigo? Pero eu não ligo? Eu não ligo para meus amigos. Pero, opa, Dani, agacha. Mano, dá mais. Tá, tá na. Tá aqui, ele tá aqui lá na casa, no telhado da casa. Ele saiu do gerador ali alto. Tá, beleza. Acho que ele tá vindo aqui de novo. Tá indo, tá indo. Ai, que susto! Tô aqui, frita. Mano, bom que esse mapa, ele dá pra se esconder muito. Não, dá pra fugir fácil, né? Porque os matos é do tamanho do personagem. Achei o Pedrinho, é maior, né, que ele, velho. E aí, mano? Ó, tá vendo? Ele tá lá na pontinha. Ó, fizemos um gerador aqui, viu? Ele tá... Gente, vocês vieram tudo pra cá, vocês estão sacaneando. Você tá de off. Ô, Ice, você tá de off de sacaneando uma self, bro. Sacanation. Isso, Ice, vai pra lá. Sacanation. Acertei. Acertei também. Dá pra fazer um. Vai pra lá, pá! Miséria! Do nada ele vai pra seguir. Grossa! Eu só ia ajudar! Ah, vem cá, me dá um bracinho, então! Olha pra lá, chama a atenção dele. Vai me gritar, você vai ver, você não vai falar nada. Eu vou te salvar! Mentira! Vou falar, você que lute, miserável! Mentira! Você vai falar Dani. Verdade. Dani, já segue. Já que eles estão pra lá, vamos pra cá. Tá indo aí. Dani, meio dos mapas. Ele é muito estranho. Ok, tô aqui. Esse corvo é fofoqueiro. O corvo é Pedrinho. Olha, parecendo as minhas vizinhas, viu? Tá aqui, Dani, ele tá bem aqui. Não se mexe. Ele não vai ver nós. Ele foi no gerador. Eu amei esses corvos, mano. Eu tô vendo ele. Foi no gerador. Ah, bate no gerador aí, tá pistola, não tem como apagar o gerador aceso, não. Dani, meu Deus. Meu Deus, não faz barulho. Tamo na moita. Segue. Segui a olho, a gente vê que tá escondido. Freita, eu perdi tu, Freita, onde é que você tá? Direitinha, Dani, direitinha. Eu não sei qual é a minha direita. Na casa do gerador, que a gente acabou de acender. Tá, tô aqui. Achei. Ó, tô fazendo outro, hein? Ok. Tá acabando aqui, ó. Let's go, Guiz. Ok. Vem. Ah, essa miséria tá vindo pra cá. Ô, Freitas. Oi? Vamos pelos cantinhos pra ver se a gente acha a escotilha. Ah, desculpa! Tá com ele, Dani. Perdão, moço. Eu não sei quem que era, não, mas eu saquei dele. Dani, aqui, vem. Tô contigo, misericórdia. Tá vendo, né? Pedrinho, irmão do Pedrinho, Gustavo. Tudo em cima, né? Que isso, meu Deus. Nossa, acenderam esse que eu tava atrás. Dani. Abortar. Abortar a missão. Vamos para outro lado. Pedrinho, pode berrar. Ele tá pra lá, pra onde foi aceso. Então vamos pra cá. A gente vai cortar pelo meio aqui. Ah, ok. Ultrapassar os laterais, invadir a zaga e bater cruzado. Eu acho que eu... Era, dar uma camperada. Você tá falando de luta? Não, a gente tá se escondendo. É, estratégias de... Estratégias de... Nossa, que cal diferente. Aí você consegue achar uma luz aí apagada de gerador. Joga nós, Billy. Vai tá pra cá, Dani, vai tá pra cá. Ele vai tá dentro da casa, o gerador, ou naquele casão lá. Não tem gerador aí, Freitas. Aí na frente aí, ó. Aqui, ó. A mata aqui. Duas assombração. Não, mas gente, é amizade. Ele tá vindo, ele viu, Dani. Confia na cal, ele viu. Não estoura isso aqui, pelo amor do nosso abençoado Senhor Jesus Cristo. Ai, eu tô sozinha. Voltei, Mar. Nossa. Voltei, Mar. Tô contigo. Ah, aqui, tá vendo? Me abandonaram. Jamais, Mar. Nossa, esse mapa é muito easy, mano. Mar, vou te proteger e te cuidar. Vai nada. Na hora que chegar aqui, a primeira corrida vai ser tu. Mentira. Não conheço. Jamais. É verdade, hein? Mentira. Verdade, viu? Ai, eu errei. Aí, o que eu falei? Eu fiquei nervosa. Fofoqueira X9, ela, ó. Sei, tá querer. Explodindo tudo. Ele foi sair. Rapaz, você, mas, né? Esse cara aqui é mecânico. Ai! Desculpa, menino! Ah, meu Deus do céu! Menino! Ai, meu Deus, não consigo pular! Ai, garoto, você que lute! Silêncio. Ai, eu tô na moita, gente, tô me sentindo. Um silêncio incrível. Meu Deus! Tá vendo. Abriu, vem. Segue, quem tá aqui, segue. Tô contigo. Ninguém me ajuda? Dani! Quem? Tô te ajudando, Dani! Tô te ajudando, abre o portão pra te sair! Ah, sua falsa! Mentira! Ai, meu Deus! Eu tô indo, tô voltando. Onde você tá? Menino, olha ali, menino! Tô aqui, mano, onde é que você tá? Mas tô indo, onde é que você tá? Passa cal! Portão! Qual portão? De frente pra casa gigante! Miséria, ele tá aqui, mano! Ele tá camperando no portão, palhaçada! Abriu o portão daqui, gente.
Abri o portão da SW 330. Saí, ah, gente, vazei. Okay. Não vaza, fica com nós! Mentira. Tá todo mundo full life, ninguém foi pego. Tá safe, mentira. Vocês vão conseguir. Freitas abandonou nós, galera. Precisa de um auxílio. Galera, o Freitas nos abandonou, galera. Não vai, Mara, vamos ver. Ai, meu questão. Deus. O cadê tá o botão, correndo? Freitas? Cadê o botão? Vou morrer! Ele tá camperando. Vai, Dani. Vamos fazer o Ronaldinho. Passa, Gaúcho. Dani. Você passa suave. Passa pra esquerda, passa pra direita. Vai. Gente, você está pro like, dá pra passar. Vem pro outro. Ah, olha lá. Tô aqui, Mara. Venha. Vem, essa coisa feia. Vem, Maia, tá aqui, Maia. Calma, pega leve. Não vou sair. Eu não vou... Vem, calma aí. Pode ir. Ele vai dar um tap e você vai dar um burst. Eu tô aqui pro Corona, eu quero sair. Adeus, mundo cruel. Eu quero sair. Não, deixa eu sair. Vem, todo descarado. Mundo sabe. Foi? Todo mundo sabe. Foi buia. Tá perdido ele. Tá perdido. Aê, galera, é isso. Achei fácil. Achei fácil, mano. Ah, não tem nem graça, pô. Esse quad pro play aqui. Jogamos muito, mano, eu